O fotógrafo Sebastião Salgado está com um dos seus mais importantes trabalhos em exposição. Conhecido pelo ativismo e paixão pela natureza, sua coletânea de imagens sobre a fauna, flora e população da floresta amazônica é destaque no Museu do Amanhã, no Rio de Janeiro. Sebastião Salgado é economista de formação, com pós-graduação na área, porém, a verdadeira paixão sempre foi a fotografia, ofício do qual se dedicou grande parte da vida, sendo um dos brasileiros mais famosos e prestigiados neste segmento artístico e colecionando legião de fãs, inclusive fora do país, com diversos livros publicados e marcando, direta ou indiretamente, a questão da injustiça social e da luta pela sobrevivência daqueles que estão à margem do sistema capitalista e cuja simples existência já é um ato de resistência contra as opressões do poder econômico, do preconceito e muitas vezes da fome. A Mostra Amazônia, de Sebastião Salgado, estará em exposição até dia 29 de janeiro. O horário de visitação é de terça a domingo, das 10 às 18 horas. As fotografias, textos e produção geral têm causado impacto em muitos países por onde passou, como França, Itália e Inglaterra, por exemplo. As pessoas ficam fascinadas com as imagens de um planeta Terra, ao mesmo tempo tão nosso e tão desconhecido, com cenas que nem os melhores documentaristas foram capazes de captar. Segundo o próprio portal do museu, as 194 imagens impressas são o resultado de 7 anos de experiências e expedições de Sebastião Salgado na Amazônia brasileira e revelam a floresta, rios e montanhas, assim como a vida em várias comunidades indígenas. Estão retratados os povos Auá Guajá, Zoé, Suruauá, Iranauá, Marubo, Axaniqua, Corumbo, Yanomami e Makushi. Esse denso universo marcou o olhar do fotógrafo com imagens impressionantes, em sua grande maioria mostradas ao público pela primeira vez. Idealizada e concebida por Lélia Vanique Salgado, a mostra promove um mergulho no coração da Amazônia e é um convite para ver, ouvir e, ao mesmo tempo, refletir sobre o futuro da biodiversidade e a urgente necessidade de proteger os povos indígenas e preservar esse ecossistema imprescindível para o planeta. Sebastião Salgado é, sem dúvida, um nome que marcou a fotografia mundial, colaborou para colocar esse ofício no Hall das Artes e, por meio do seu trabalho, faz as denúncias necessárias do passado, presente e futuro da humanidade. Mais informações, acesse o portal museudoamanhã.org.br.
www.museumdomuseu.com.br.